Há uma frase do poeta Cassiano Nunes que eu gosto muito. Ele dizia: moro numa casa biblioteca e dispensaria a primeira em favor da segunda. Eu gostaria disso, morar numa casa biblioteca também. E quase moro, porque meu fascínio pela leitura vem de muito tempo. Sempre me perguntam isso, né? Frequentemente me perguntam como eu comecei a me interessar pela leitura e por quê, né? Já tão novo começar a, a ser um leitor. Eu não sei. E quando a gente não sabe, a gente inventa algumas lendas. Né? Eu brincava dizendo que eu comecei a ler porque eu jogava bola muito ruim. Como eu nunca era chamado para time nenhum além da, durante a infância, eu ia ler. Mas depois eu descobri que o Humberto Eco tinha essa mesma desculpa, que começou a ler porque na, na infância não conseguia jogar bola. E não era convidado para time nenhum. Então eu mudei a minha lenda. Eu morava numa cidade do interior de Pernambuco, Palmares, em um sobrado, e na parte de cima do sobrado, virado para o quintal, tinha uma varanda maravilhosa onde tinha uma rede fantástica. E eu ficava horas naquela rede e ficava lendo, por não ter coisa melhor para fazer, e até enganava a minha mãe, porque ela sempre achava que eu estava lendo os livros do colégio, não era bem assim eu li absolutamente de tudo até livros inusitados eu lembro que uma vez li um livro chamado aceita um cafezinho que era eram memórias eram memórias de duas aeromoças como elas eram assediadas nos voos e tal eram aeromoças americanas né e aquilo para mim era o máximo do erotismo né era uma coisa fantástica mas também tiveram transtornos a leitura nem sempre foi muito é, é generosa né digamos assim eu lembro que sofri Suores e horrores para ler O Sertanejo, do Jair de Alencar, isso por obrigação do colégio. Né? Li, mas li com sacrifício, li com dificuldade, e quase desisto de ser um leitor. Mas persisti, persisti até porque também à época eu lembro de ter lido já alguma coisa do Machado de Assis, que me fascina até hoje. né? Uh, que os livros também decepcionam. Eu lembro que nesse período eu li um livro que era muito famoso na época, chamado Terror e Êxtase, do Carlinhos de Oliveira, e aquilo me deixou fascinado, o amor de um favelado por uma menina da classe média, uma coisa moderna, fantástica. Curioso, o bandido se chamava Mil e Um, porque ele não tinha os dentes da frente, então quando ele ia né, formava os exercícios, formavam um, um e um e os zeros ao meio, né. E... e... Mas depois um amigo meu disse: Você releu esse livro? Esse livro não é tão legal. E realmente eu fui reler, era um livro datado, era um livro que não tinha. Mas há livros que permanecem. Há livros que permanecem. Uh, o, o, alguns livros que eu li já naquela. Uh, é, e são curiosos essas permanências. Né? Por exemplo, o Dom Quixote eu li numa edição da Abril Cultural, que era a edição, a tradução feita pelo português, é chamada a chamada tradução dos Viscondes. são dois Viscondes, portugueses que fizeram essa tradução, e ela é horrível, ele ele cortou todas as sacanagens, todas as bem-humoradas <laughs> é, sacanagens ditas pelo Cervantes, e o livro tornou-se pesado, mas mesmo assim, depois eu fui reler umas traduções mais modernas e vi o fascínio, mas eu li na época também Edgar Allan Poe, né, que, que trazia esse fascínio e que permanece, eu lembro, eu ia a Catende, né, que é a cidade vizinha, e pegava emprestado uns livros do, de um tio meu, que tinha uma biblioteca razoável. E né? uh, eu li todos os Alins do Rego numa coleção, que depois eu consegui comprar dois volumes em um sebo, essa coleçãozinha aquela que saiu todos os romances, era da década de 60, início da década de 60, todos os romances dos Alins do Rego. E eu li toda essa coleção. Eu pegava um livro no final de semana, lia durante a semana, Chegava lá e entregava. Então, durante um mês, eu, eu li todos os Elenhos do reino e fascinado, né? Uma outra leitura que ficou pelo fascínio, que foi uma coisa, uma descoberta interessantíssima. Eu tinha 14 anos, mais ou menos, e tinha uma livrariazinha lá em Palmares. Eu cheguei lá comprei um livro pelo título. O título me fascinou profundamente. Eu não sabia absolutamente nada. Eu tenho esse livro até hoje. O livro me custou a bagatela de 900 cruzeiros, isso em 1976. Os ambulantes de Deus, de Ermiro Borba Filho. Ainda é aquela edição que eu comprei em Palmares, tá? Esse livro trouxe uma coisa para mim fascinante. O Zé Jorrego, Rego, não pureza, fala um pouco de Palmares, mas é uma, uma Palmares que eu não convivia, que é, é mais a estação ferroviária de Palmares que ele fala. O ermiro falava de uma Palmares que eu vivia no meu dia a dia. A Rua da Ponte, o Rio Una, é a história de seis personagens que passam cinco anos para atravessar o Rio Una, coisa que a gente fazia ali em 10, 15 minutos. Né? E esse livro me pegou exatamente porque eu sabia que a literatura estava no meu quintal. E foi isso que me levou a escrever, foi isso que me levou a ler ainda mais, foi isso que, de certa forma, me deu o encanto da literatura. Um encanto que eu trago até hoje, e trago com grande prazer e grande louvor. Vivo numa casa-biblioteca, ou quase numa casa-biblioteca, e vivo feliz.